Alô, bem-vindos ao Jornal da Justiça, com a gentileza do jornalista Luiz Maurício, diretor desse programa, o Centro Cochrane do Brasil coordena esse programa do Jornal da Justiça e o tema é Direito à Saúde, baseado em evidências científicas, em que tenta se congregar os conhecimentos, a sabedoria, a experiência de grandes profissionais do direito e da medicina. E hoje nós temos a grande satisfação de ter aqui conosco o desembargador Renato Nalini, que tem uma grande experiência em direito de maneira geral, mas em particular foi desembargador da área criminal, na área do direito público e do direito ambiental. E ele é, em São Paulo, um dos juízes responsáveis pelos processos decisórios de solicitações de medicamentos. E está aqui conosco também o Dr. José Cláudio Ribeiro Oliveira, que é nosso conhecido e nosso querido amigo e que tem uma experiência muito grande como advogado e chefe do setor jurídico de uma grande empresa que é a Unimed do Brasil. Então, nós temos aqui dois cidadãos que têm grandes responsabilidades com a saúde da população e com o direito à saúde, que é talvez o direito mais primordial de qualquer cidadão. Então, eu queria cumprimentar então o Dr. Renato, o Dr. José Cláudio e agradecer aqui em nome da direção do programa a sua participação e com certeza eu queria agradecer também em nome dos telespectadores de toda a cidade de São Paulo e de mais 4 a 16 canais no interior do Brasil. Eu gostaria então de começar perguntando ao Dr. Renato Nalini se a judicialização da medicina, a vivência dele, porque o juiz tem uma decisão, eles dizem, solitário, né? E na área da medicina ele acaba referendando, checando ou não, conestando ou apoiando a decisão do médico, do paciente, e eu imagino que isso seja muito complexo. Como um juiz, da sua experiência e da sua seriedade, se sente a hora que tem que tomar essas decisões? Essa indagação é extremamente instigante e eu acho que é interessante para que toda a população saiba como é que um juiz encara uma lide baseada numa necessidade médica, não é? Você falou bem que o juiz é sozinho, é um ser solitário, é ele e a sua consciência diante do direito. Ele fez um compromisso de cumprir a Constituição. E hoje a Constituição do Brasil transforma o direito à saúde em um direito fundamental. Ou seja, logo depois da vida, que é pressuposto a fruição de qualquer direito, a pessoa tem que ter uma vida digna, uma vida de qualidade, e é uma vida com saúde. O SUS, ele promete um atendimento pleno. Então, o juiz, ele é surpreendido, às vezes, com um pedido baseado num atestado médico, numa necessidade urgente de uma prótese ou de uma viagem até um centro médico mais avançado, ou da necessidade de um medicamento que talvez ainda não tenha passado pela fiscalização, pela aprovação das agências e de Anvisa. E ele, sozinho com aquele processo, ele se vê na condição de um verdadeiro Dom Quixote, de atender aquele que reivindicou. Eu tive oportunidade de discutir há algum tempo com um então secretário de Assuntos Econômicos da presidência, que ficava questionando essa judicialização da medicina, dizendo que os juízes faziam justiça no varejo, mas estariam fazendo injustiça no atacado. Uhum. Né? Porque na medida em que o judiciário ordena um tratamento caríssimo, dispendioso, ele está fazendo com que das verbas sempre insuficientes seja retirada uma poupuda importância que poderia ser revertida em vacinação, em prevenção.
Mas eu expliquei que o que existe é uma falta de diálogo entre as autoridades dos diversos setores, ou entre a medicina e o direito. Porque o juiz sozinho, ele não vai correr o risco de responder a quem pleiteou a ele uma prestação jurisdicional. Eu não vou atender você, mas com esse dinheiro eu vou estar salvando uma série de crianças. Não, ele, não é assim o raciocínio do juiz. É perfeito. Então é necessário que ambos se entendam. E tenha diálogo. Para que nós Fundamental. É. E o senhor sabe, doutora Aline, que nós, do Centro Cochrane do Brasil, que é um laboratório, vamos dizer assim, de busca de evidências científicas da Universidade Federal de São Paulo, faz parte de uma colaboração internacional chamada Cochrane Collaboration, que tem essa finalidade de mapear o conhecimento para saber o que é mais efetivo quando tem... ou se alguma coisa é mais efetivo que nada, que placebo, ou se um tratamento é mais efetivo que o outro já existente, não é? E tem que é uma entidade sem fim lucrativo e que tem obrigação de ter isenção, de não ter relacionamento com grupos de interesse econômico de lucrativo, particularmente indústria e tal, e que já existe, completa agora 20 anos. Nós estamos com esse centro no Brasil, nós completamos agora 15 anos, sem nenhum financiamento nem do exterior e nem do interior, tá certo? E a gente utiliza esse laboratório para ensinar profissionais da saúde, para eles é fundamental também para a decisão, saber o que faz mais bem do que mal, não é? Então, nós participamos desse programa, e os profissionais da Unifesp e de outras áreas da medicina brasileira ou da saúde participam exatamente para estabelecer esse diálogo que o senhor está sugerindo. E mais recentemente nós fizemos também um curso de direito à saúde baseado em evidências no Hospital Sírio-Libanês com o apoio do Ministério da Saúde e que conseguiu o apoio de todas as entidades do direito, assim, eu que não conheço bem, mas aquelas que têm o maior número de pessoas, né? Associação Médica, Associação dos Magistrados Brasileiros, a Escola Nacional da Magistratura, a AGU, e assim sucessivamente. Então, o senhor acha que isso é uma boa ideia, participar desse diálogo, porque atualmente é assim que está funcionando o curso? É muito importante. Eu acho que hoje não há nenhuma ciência que possa reivindicar uma hegemonia, não é? Uhum. Nós precisamos cada vez dialogar mais. Hoje a formação tem que ser uma formação holística. Não tem que cada um ficar no seu nicho, com a sua blindagem, uhum, só com a sua linguagem técnica. Se nós não dialogarmos, se nós não conversarmos, nós vamos ficar isolados, especialistas cada vez mais aprofundados em territórios mínimos do conhecimento. Perfeito. Né? Quando há necessidade de uma universalização. Então, eu queria agradecer ao Dr. José Cláudio por essa participação. E ele também tem uma experiência grande, de forma que aqui nós vamos ter, não sei se um debate, mas pelo menos um diálogo, né? Com certeza, com gente tão educada e fina, vai ter provavelmente um diálogo produtivo, né? Que vai trazer mais luz do que calor. Embora a televisão goste mais de calor do que de luz. O senhor poderia dizer um pouco da sua experiência e daquilo que o doutor Naline expressou até agora? Bem, é uma satisfação muito grande estar aqui, doutora Bola Tala, desembargador Renato Naline. Essa questão é uma questão bastante, vamos dizer assim, complexa. Né? E ela começa na própria Constituição Federal, mas a Constituição ela contém uma disposição expressa, está lá no artigo 196, que diz que a saúde é um direito de todos e dever do Estado, uhum, com acesso universal, igualitário e atendimento integral. Mas isso daí é de responsabilidade... E prevenção dos agravos da saúde. Mas isso daí, essa universalidade, o atendimento integral, acesso universal, é de responsabilidade do Estado. Uhum. Não é de responsabilidade da iniciativa privada ou dos planos de saúde. Quando a gente vai para a iniciativa privada, aí é um outro dispositivo constitucional que regula. É o artigo 199, que diz que a assistência à saúde é livre à iniciativa privada. E aí, então, não é um direito constitucional. Aí o que o usuário tem, ou que o
consumidor tem é um direito contratual em relação àquilo que ele contratou. Então, qual o direito que ele tem? Para responder, eu preciso pegar o contrato. Uhum. O que, que você contratou? O seu plano é um plano ambulatorial ou é um plano hospitalar? O seu plano dá direito ao Hospital Sírio-Libanês, dá direito ao Alberto Einstein ou não dá direito a esta rede credenciada? Porque, obviamente, ele tem um leque de opções para adquirir o seu plano de saúde e, se ele tem um hospital de primeira linha, o preço é mais caro. Um plano hospitalar custa mais caro do que um plano ambulatorial. E o que a gente muitas vezes vê na prática é que a pessoa adquire um plano ambulatorial e depois ele quer ter uma cirurgia. Uhum. De cobertura, mas ele não contratou isso daí, ele não está pagando por isso daí. Uhum. Ou então ele contrata um plano hospitalar onde tem uma rede credenciada, vamos dizer assim, maior, menor, mas ele quer ter depois um atendimento no Sírio, quer ter um atendimento no Einstein, que não estaria dentro da rede credenciada lá do seu plano. Mas, o que ocorre também, eu entendo bem, e é mais ou menos a mesma coisa que ocorre com o seguro, né? Exatamente. O segurado contratou, o seguro funciona atuarialmente, ou seja, é o resultado de uma coleta ampla e sai do caixa comum a cobertura do infortúnio. E, normalmente, o segurado se acredita merecedor de uma cobertura completa, plena, ainda que ele não tenha contratado assim. Mas nós verificamos na questão dos seguros, e acontece também na questão dos planos de saúde, uma falta de informação. Eu não sei se é uma volúpia da venda dos planos ou da venda do seguro, né? Aquelas informações em letras minúsculas que hoje o Código do Consumidor proíbe, né? A tergiversação, a ambiguidade na hora da venda, levando aquele contratante a acreditar, e é lógico que depois ele pode elaborar também em má fé. Não é? Mas que haveria necessidade. Primeiro, é um problema cultural. Eu acho que o brasileiro é um ser, e nós somos brasileiros, podemos falar, estamos em casa, é um ser que gosta de levar vantagem. Uhum. Não é? Então, falta muita ética. Mas eu acredito que é dos dois lados. Nós precisamos fazer um trabalho para conscientizar a população. Não é? Agora, o governo também tem uma grande responsabilidade, porque hoje, ainda leio nos jornais, que ele está criando mais 50 ou 52 procedimentos obrigatórios, ou seja, ele está transferindo aquele dever que é dele para a iniciativa privada, né? Então, é fazer cortesia com o chapéu ali. Exatamente, porque, né? Na verdade, é o seguinte, é muito fácil, eu vejo também, para o judiciário, em determinado momento, falar assim, não, eu vou dar esse direito ao autor dessa ação, eu vou conceder aqui uma liminar. Mas toda ação judicial, ela envolve duas partes. Perfeito. Tem o requerente e tem o requerido. Para dizer que esse tem direito, tem que dizer que o outro tem obrigação. Porque muitas vezes ele pode até ter o direito, mas o outro não ter a obrigação. Tá. E é o que acontece muitas vezes em várias questões da saúde, o usuário tem o direito? Tem. Mas a operadora não tem obrigação. Aquela obrigação teria o Estado, por força do artigo 196 da Constituição Federal, porque se é um procedimento que não tem cobertura contratual, eu pergunto, o cidadão tem o direito? Tem, mas a operadora não tem a obrigação. Perfeito. Por isso que eu falo que é muito importante distinguir a responsabilidade de cada um. Tá. E para provocar vocês e o telespectador para o próximo bloco, eu gostaria de dizer que a nossa posição é que a saúde, obviamente, o sujeito tem direito à saúde de uma forma ou de outra, né? No caso aqui nós estamos falando de gente que tem duas seguradoras, né? Uma é o governo, outra é a empresa, e que a prioridade principal é saber se aquele procedimento, aquele medicamento, aquela cirurgia tem evidências, tem provas válidas de o que o tratamento fará mais benefício do que malefício para o paciente. Então, a gente encerra esse bloco e voltamos em alguns instantes.
Brasil é mais que país de futebol. É o país da agricultura e pecuária, onde o Bradesco tem presença há mais de 60 anos, financiando produtores de todos os tamanhos. É o país da iniciativa empresarial, com presença constante do Bradesco na vida do pequeno, médio e grande empresário. É o país da diversidade e da igualdade, da iniciativa privada em equilíbrio com o setor público, onde o Bradesco tem presença em todas as classes, com o maior número de pontos de atendimento do país em quase 100% dos municípios. Esse não é mais o país do futuro. Hoje, no mundo, o Brasil é presença. E presença no Brasil é Bradesco. Então voltamos novamente com o Jornal da Justiça, com a coordenação do Centro Cochrane do Brasil. É um centro que mapeia o conhecimento científico na saúde para as pessoas tomarem as suas decisões, das opções de terapêuticas, aquelas que lhes são mais interessantes no sentido de serem efetivas e seguras, não é? Obviamente, no sistema de saúde universal como o brasileiro, que tem 200 milhões de pessoas asseguradas pelo Estado, não é? É preciso que se busque também eficiência, ou seja, se faça esses tratamentos de maneira simples e barata, porque senão nós tratamos poucas pessoas em detrimento da maioria, não é? Então, eu estava aqui perguntando ao doutor José Cláudio e ao doutor Naline o que eles acham, então, como um primeiro norteamento, né, e não ficar uma decisão meramente política, não é? Ou econômica, de ter o embasamento nas evidências científicas para esse direito da saúde. Vocês acham que isso seria um componente, eu diria, a iniciativa privada também aceita evidência científica? É fundamental que haja isso, porque nós somos, às vezes, alertados. O juiz, ele tem, às vezes, algum titubeio de consciência. Quando se diz, você está sendo levado por uma indústria farmacêutica que querendo fazer penetrar o seu remédio mais caro, o seu medicamento que ainda não caiu, a patente não foi quebrada, não há fabricação genérica, está em experimento ainda, experiência, você está sendo levado a prestigiar esse produto novo, sobre o qual ainda existe dúvida, não é? Mas, como eu disse de início, o juiz ele é um pouco messiânico, ou seja, a nossa cultura jurídica faz com que o juiz se considere um salvador da pátria, não é? Então, naquela concepção, que às vezes até um pouco ingênua, um pouco pueril, o juiz sabe que ele está atendendo um só paciente, um que teve recursos ou teve a sorte de encontrar um advogado, um defensor, que pode haver muita gente mais na mesma situação, que não vai ter a tutela jurisdicional, mas ele raciocina como aquela criança que vai recolhendo na praia os pequenos peixinhos que ficaram ali na areia, enquanto outros milhares vão morrer, mas ele, quando joga um para a água, ele fala, esse para esse eu fiz a diferença. Né? Uhum. Então, esse é o raciocínio do juiz. Agora, se nós não tivermos uma outra cultura, não houver uma aproximação, não houver uma diluição daquela ideia que predomina. Vejam a justiça do trabalho, ela é eminentemente do empregado, uhum, contra o empregador. Uhum. Né? O consumerismo foi um microsistema que contaminou todo o macrosistema civil. Ou seja, nós sempre achamos o consumidor a figura frágil e aquele que fornece o bem e o serviço, o forte. Na questão da saúde também, o pobre, o deficiente, o vulnerável é o enfermo.
e o lado forte é a seguradora, que às vezes na veiculação dos seus comerciais mostra helicópteros, né? Às vezes quando o juiz está com processo para julgar e vê o dono de uma empresa de saúde recebendo milionários em suas ilhas ou viajando com seu avião particular, ele fala, estou fazendo bem porque eles têm condições de assistir. Então, há um desconhecimento de parte a parte. Eu sei, sim, que o judiciário pode, às vezes, ser assim, até pueril, ingênuo na sua tentativa de fazer justiça. Agora, se houver esse esclarecimento, né, diante de uma prova de que... Desculpe, aquilo... doutor, só pegando o seu exemplo do peixinho, né? Eu preciso ver se o melhor tratamento para aquele peixinho, né, é jogar na água ou se é dar um banho nele primeiro, né? Mas se deixar na areia, ele morre. Ele morre. Então, agora é o seguinte, a preocupação nossa, porque tem muitos tratamentos que fazem mais mal do que bem, né? Então, mas isso precisa ser divulgado. Exato. Não é? Nós estamos, a justiça, diante dos milhões de processos, ela passou a ser uma justiça de liminares e de antecipação de tutela, para convencer aquele mal, para vencer aquele mal que é a lentidão, a morosidade. O juiz sabe que ou ele dá ali ou não adianta mais. Né? E ele não vai correr o risco de uma morte. Até então, porque não cabe a ele decidir pelo médico que já decidiu. Né? O médico precisa ser melhor esclarecido. Haveria uma possibilidade, porque eu acredito que essa pessoa vai recorrer à justiça depois que ela teve recusado o seu pedido administrativo ou por via de contrato. Né? Então, se a empresa, a assistência à saúde, se antecipasse e fizesse alertasse o juiz de que a pretensão não é impossível, eu sei que é difícil, ela vai saber só a posteriori, quando ela já recebeu o liminar, mas nós não temos tido também nenhuma pretensão de reconsideração de liminar, nenhum esclarecimento, nem depois já.